Castelão em forma. Chegamos pro maior jogo da face da terra, Fortaleza e River Plate. Independente do que aconteceu hoje, já é um sonho. Espero fazer um vlog muito bom. Estarei pertinho dos meus amigos Yuri e Priscila hoje. Fala galera, o amor pelo Fortaleza não tem fim, não tem limite, não tem fronteiras. Depois de quase 4 horas de estrada, estava fazendo audiências presenciais aqui no interior de Minas Gerais. Cheguei no aeroporto de Confins. E aí você pode imaginar que eu vou pegar um voo para Fortaleza para acompanhar o nosso Lion. Mas não, antes eu ainda tenho que fazer uma transmissão de um congresso internacional que eu coordeno aqui do aeroporto. Vou fazer, trouxe uma estrutura, vou fazer a transmissão do congresso aqui do aeroporto para eu conseguir pegar o voo. O último voo para Fortaleza hoje, o voo da madrugada, e chegar em Fortaleza aí amanhã para esse duelo histórico, gigante, o maior duelo da história do Castelão, envolvendo um clube cearense, Fortaleza e River Plate pela Libertadores da América. Isso é gigante por si só, e podendo, eu não fico de fora dessa. Simbora! Você me chamou agora, não foi? Sim, querido. Você disse que o voo não seria o mesmo Sem você. E eu queria dizer a importância de você ter me chamado. Oi. Porque você tá me levando, sabe pra onde? Pro maior jogo da história de um time do futebol cearense. Isso. O Fortaleza na Libertadores contra o River Plate. Deu tempo, pessoal. Isso aí, ele vai ganhar. Deu tempo, tamo junto. O Valeu. Jogo é gigante por si só, já, velho. Mais de 2 horas da manhã, mas chegamos. Agora pra cima. Hoje, na Arena Leão. Rapaz, quando a pessoa é bonita, chama a atenção é de longe, né? Oi! Oh, yeah. E essa camisa aí? É, né? Tô um nojo. Tá um nojo. Será que essa camisa aí vai ser da histórica estreia de Vitória? Se Deus abençoar. E hoje tem gol do Robigol. Do Tino Romero. Olha, eu vim do futuro. Tchau, suada. Pela primeira vez. Oi, oi? Onde tem essa cidade maravilhosa? Ô, Romero. E aí, tudo bem? Ó, tá vindo aí em agosto. Murian Lion, viu? Eu quero ver vocês. Vai! Hoje, o jogo mais importante da vida do Fortaleza, se Deus quiser, vamos ganhar. Estamos aqui com a galera do Razão Tricolor. É. Repórter Razão, Gui, se Deus quiser, hoje vai ser vitória. Vai ser vitória de quem hoje? Gol do Kaiser. Do Romero. E do Romero. 2-0 tá ótimo. E o meu repórter Razão aqui? No ar, torcendo pelo Leão, no jogo mais icônico da história do Tricolor de Aço. Rapaz, eu tô achando que o Fortaleza vai cometer o crime hoje. Vai? Eu tô achando. Vai me dar esse presente de casamento, Leão? Será? Vai dar certo. Simbora entrar agora no estádio. São 5h36. Vou encontrar agora o Yuri, a galera. Aí, tudo bom? Como é que tá? Lindo! Hoje tem obrigado. Sim, tem. Hoje tem o quê? Hoje tem vitória. Tem vitória. Começa com a maior vitória. É o jogo do Lion. Do maior jogo da história desse Castelão. Maior. Segura, garotinho, vai. Fala galera, estamos aqui com o Robert Young, embaixador futuro do Fortaleza e Amsterdã, tá? Vamos fazer essa embaixada lá, hein? Vamos, tamo junto. E essa credencial aí, hein? Que é isso, tá com moral ela aí, tá? Isso aqui mais R$5, não dá pra comprar um peso. É a Priscilinha falando isso, amor. Quer saber de camarão? A gente viu o que vem. É mentira dela, é mentira. Yuri, a
presente camarote da BetCris. Camarote BetCris, patrocinadora do Fortaleza e do Razão. Cuida. E do Razão, cuida. Eita. Moral, hein? Caraca, que camarote lindo. Lindo, lindo, lindo. A gente filma só essa parte. Aquela ali a gente não filma não, tá? Só essa aqui. Rapaz, se fui triste. Se fui triste, não me lembro, Priscila. Se tive fome, não me lembro. Só é aqui depois. Aí a minha avó tem uma imagem da menina assim, como se ela fosse... Oh, meu Deus, que legal que o povo pensa que a Priscila é essa pessoa simpática que ela mas é. Mas eu sou super... quer, né? Ah, você tá filmando? eu sou mega simpática. Tá? Olha, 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 só simpática. Caraca!
estou nervosa. Bastante. Thank you.
tirou o camarão. Eita! Segundo tempo. E a Juni Fortaleza. Bye.
dono. O Castelão tem dono. Eu tô orgulhosa do Fortaleza, de verdade. De verdade. Bastante. Muito. Muito mesmo. Muito mesmo. Empate. A gente tentou vencer, tá? Fortaleza foi muito mais time. Eu tô orgulhosa do Fortaleza, sinceramente. Agora é correr pra coletiva. Correr, correr. Todo mundo perguntando, né? Aí chegou a nossa vez. F total. Acabou o tempo, pessoal. Ninguém vai perguntar mais. O Asa foi censurado. Deixa pra próxima. Não quiseram que eu que perguntasse. Que eu perguntasse, Tinga, por que és tão perfeito? É verdade. Galera, já tô aqui em casa, vou encerrar esse vlog por aqui mesmo. Foi muita correria no Castelão, difícil pra conseguir voltar pra casa. Mas eu peço pra você deixar o like aqui embaixo. Foi um prazer fazer esses vídeos da Libertadores. Depois eu vou fazer também, juntar alguns vídeos, massa dos gols do Fortaleza, tudo que a gente viveu nesses 3 jogos em casa. Eu, sinceramente, tô muito orgulhosa do Fortaleza. Foi a maior apresentação que eu já vi do meu time na minha vida no estádio de futebol. E eu tô muito feliz e muito orgulhosa do que eles fizeram nesse jogo contra o River, beleza? Ó, compartilha esse vídeo, tamo junto. Vamos rever esse gol maravilhoso. E uma jogadaça, né?